Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, e neste projeto nós vamos desenvolver visão computacional e um pouco de robótica com o Arduino. Então esse sistema consiste basicamente em quatro etapas. Nós temos uma câmera para fazer a captura das imagens, temos uma fechadura elétrica que eu montei utilizando o motor servo e um trinco ferrolho. Esse motor é controlado pelo Arduino, que é a nossa terceira etapa do projeto. E o Arduino recebe instruções do nosso programa de reconhecimento facial feito em Python. E esse programa também é a quarta etapa do nosso sistema. E se você curte esse conteúdo, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Então agora vamos ver como tudo foi feito. Para essa fechadura, eu utilizei um servo motor que é ligado a um ferrolho por um arame galvanizado de 33 mm, que tem força suficiente para mover a trava. Adicionei um pouco de cola quente para deixar ainda mais fixado, e para abrir e fechar a trava, basta controlar a angulação do servo motor por meio do Arduino. Próxima etapa é criar o suporte que irá segurar a câmera. A câmera que eu utilizei foi o modelo YT2005 da marca Vision, que tem uma qualidade de imagem razoável. E após tirar ela do suporte original, eu coloquei nessa peça de plástico que vai ser o suporte que ficará fixado na porta. Nessa peça, eu fiz 3 furos na parte superior para colocar alguns LEDs, e também fiz um furo no centro para acoplar a câmera. Próximo passo é montar os circuitos junto ao Arduino, que será responsável por controlar os LEDs e o motor servo. Após simular, é hora de colocar a mão na massa e montar fisicamente o circuito. Eu utilizei aqui uma protoboard para facilitar as conexões. O programa instalado no Arduino vai receber informações do Python via porta serial e assim acionar os LEDs, assim como a tranca elétrica. Para o reconhecimento facial, eu decidi utilizar a técnica Fisher Face, que faz o reconhecimento com base em um treinamento com várias imagens de uma pessoa. Ele faz a extração de características importantes de cada indivíduo, então com ele é possível cadastrar várias pessoas em uma única base. E para impedir que pessoas não autorizadas passem pelo sistema, eu coloquei um threshold ou um limite de confiança para cada indivíduo. Então, caso uma pessoa que não esteja na base seja identificada, a trava não será aberta e o LED vermelho vai acender, indicando que o indivíduo não foi reconhecido. Esse projeto ficou muito legal e serve de base para nós entendermos um pouco sobre a biometria facial. Porém, existem vários desafios de segurança que devem ser considerados na hora de criar um projeto que seja realmente útil e seguro para usar no dia a dia. Se você curtiu essa ideia, deixe aí nos comentários e deixe também se você tem alguma ideia de projeto e quer ver aqui no canal. Vou ficando por aqui, forte abraço e até a próxima!